isso no tempo e desenvolveram rápido, o grupo inteiro assim, começou a pegar rápido. Eu já quero pedir desculpa pra vocês por duas coisas. Uma que eu vou cantar. Não, essa foi boa, né? Não, essa foi a do dia. Já tá pedindo depois, né? É. Então, é uma música dos Beatles, bem conhecida, Love Me Do. Então, não repara no Ingromation, nem no... Então, vamos lá. You know.